Minha equipa, eu. O marcador de paintball, cara? Está para chamas. Gigante. E pode ser aí o Caveirinha. Vou tentar ganhar a casa lá do fundo. A outra jogada. Leva mais alguém. Hã? São poucos, leva mais. Posso levar mais, mas pronto. Quero outra equipa. Não sei. Diz que não se pode jogar do outro lado e não há o ataque de surpresa. Mas como ainda não há mortos, só vai haver mortos depois de contacto. Mias aqui por trás, vais ganhar por trás aquela entrada do arco. E depois quero aqui a grande parte dos homens aqui na frente. Também podem ganhar por trás, se entrarem aqui na janela. Tem que ser gajos mais móveis. Entram aqui na janela, ganham aquela primeira entrada da casa. E depois é um ataque frontal. Traz aí. Já. Tá morto. Saiu. Mete aqui. Fica tu.
Morto. Morto.